isso mesmo, hein? Boa noite, eu gostaria de pedir um táxi. Toda assanhada de shortinha abusada, fama de piranha. Eu já mandei o papo, sinto não me demorar. Tô saindo pro baile, hoje eu vou pegar geral. Então vai, vai, com jeitinho. Já chegando com assino, quebrando de ladinho. Novinho sensacional, faz questão de aprender. Vou ensinar na pista, tem certeza? Dá um gritinho. Moço, o currículo.